Produtores, artistas e estudiosos culturais que morem no norte do país podem, a partir de amanhã, inscrever projetos que divulguem a cultura da região. O programa Amazônia Cultural vai destinar 5 milhões de reais para os projetos escolhidos. Vamos saber mais detalhes agora com a repórter Isabela Azevedo. Boa noite, Isabela. Olá, Renata. Boa noite a todos. O valor máximo pago por cada projeto vai ser de 120 mil reais. E para dar mais explicações sobre esse assunto, eu estou ao lado da coordenadora geral do Fundo Nacional da Cultura, Carla Marques. Carla, boa noite. Por que foi escolhida a região Nordeste, a região Norte, perdão? Boa noite. A região Norte foi escolhida em razão de uma grande demanda que existe na região e que normalmente tem especificidades que não podem ser contempladas nos editais gerais nacionais, como, por exemplo, o custo amazônico. E quem que pode se inscrever? Qual que é o foco do edital? O foco do edital são pessoas físicas que podem se inscrever individualmente ou em grupo, e que podem se inscrever nas quatro categorias de estímulo à produção cultural, circulação e intercâmbio, fortalecimento de redes, produção, pesquisa, capacitação. São basicamente esses quatro eixos. Ou seja, elas se inscrevem só com o CPF, não precisa ter uma empresa, não precisa ter um CNPJ, é isso? Exatamente. O nosso objetivo é o oposto disso. Como os editais estavam focando em instituições privadas ou municípios, entes federados, esse edital está focando no indivíduo, naquele que ainda não tem juridicamente a sua constituição como grupo. E quais tipos de projetos podem ser contemplados? Ah, são os mais diversos. A gente pode ter projetos na área de dança, música, teatro, culturas populares, todo tipo de audiovisual, todos os tipos de projetos. Tem circo, circulação literária, todos os tipos de projetos podem se enquadrar em todas as linguagens culturais. E tem alguma contrapartida? A contrapartida é necessária em razão dos recursos serem provenientes do Fundo Nacional da Cultura, conforme determina a legislação, que é mínimo de 20%. Mas não é uma contrapartida financeira, ela pode ser uma contrapartida em bens e serviços. Então, por exemplo, um grupo de teatro pode dar uma oficina numa escola? É um exemplo bom? Exatamente, é muito bom. Melhor ainda se ele for numa área de vulnerabilidade social. E como é que é mensurado o valor desse projeto? Ele tem que ter um valor de mercado para ser considerado como uma contrapartida? Como é que funciona? A contrapartida, ela precisa ser economicamente mensurável. Ele precisa ver exatamente todo o projeto, quanto que ele vai custar, mensurar 20% do valor global e apresentar o projeto para a gente. E todas as informações estão no site. Como é que a pessoa faz para se inscrever? Todas as informações estão no site do Ministério da Cultura. Nós temos um manual de orientações para o candidato, temos um outro manual de orientações para a utilização do sistema SALIC, que é um sistema interno do Ministério da Cultura, e ainda uma ferramentazinha que facilita a dica de calcular a própria contrapartida do projeto. Perfeito. Coordenadora, muito obrigada pelas explicações. Lembrando que o site do Ministério da Cultura é o www.cultura.gov.br.